Boa tarde a todos. É com imenso prazer que temos mais um OSPA Live, os nossos concertos aqui, diretamente da Casa da Música, desde o início da pandemia. Estamos levando para vocês, na casa de vocês, a música da nossa Orquestra Sinfônica de Porto Alegre, que é a orquestra do nosso estado do Rio Grande do Sul. Hoje é um dia muito especial. Vocês devem ver que hoje nós estamos já com uma orquestra bem maior, é o maior grupo desde o início da pandemia. E por que isso? Porque hoje nós, em parceria com o Consulado Geral da Alemanha no Brasil, estamos hoje comemorando o Dia da Unidade Alemã. Este que é um marco histórico, extremamente importante, onde nós comemoramos a reunificação da Alemanha. 3 de outubro, o dia de hoje. Por isso essa parceria, onde teremos um belo concerto. Vocês verão que também estaremos comemorando aqui os 250 anos do nascimento de Beethoven, um dos grandes compositores da história da humanidade, também alemão. Iniciamos o nosso concerto de hoje com 3 hinos: o hino nacional brasileiro, o hino europeu e o hino da Alemanha.
Bom, então, a comemoração. Agora que o microfone está ligado. Então, em comemoração aos 250 anos de Beethoven, um dos maiores gênios da história da música de concerto, nós faremos, em seguida, a primeira sinfonia de Beethoven. Mas antes disso, nós teremos a participação do embaixador-geral da Alemanha no Brasil, que é o senhor Eiko Thoms. Ele vai, então, agora apresentar uma fala para vocês, em seguida também o cônsul-geral da Alemanha aqui no sul do Brasil, que é o senhor Milan Schmandel. Senhoras, prezados senhores, hoje, na Alemanha, celebramos nosso Dia Nacional. Este ano é especial, porque celebramos os 30 anos de reunificação. No dia 3 de outubro de 1990, a Alemanha, que por quase quatro décadas esteve dividida em dois estados, voltou a ser um único país. Em uma revolução pacífica, os cidadãos do leste do país derrubaram o muro com seu anseio por liberdade e tomaram as rédeas do seu destino. Este ano, infelizmente, não podemos comemorar com nossos parceiros brasileiros como sempre fizemos. O coronavírus nos obriga a encontrar novas formas. Em Brasília, nós celebramos este evento com um concerto em um cinema drive-in improvisado no estacionamento do aeroporto. Como novo embaixador da Alemanha, gostaria de reiterar, apesar de todos os desafios, a Alemanha continua sendo um parceiro e mesmo amigo do Brasil e do povo brasileiro. A nossa amizade está fundada em imorável cooperação centenária, seja na economia, como na cultura, no direito e na ciência. Especialmente em Porto Alegre e no Rio Grande do Sul, tem-se uma memória e prática viva do que isso significa. Estamos vivendo um tempo de desafios que põe à prova antigas certezas. Mudança climática e sustentabilidade tornaram-se temas globais. Desafios que só seremos capazes de solucionar juntos. O coronavírus exige uma união global, não apenas para superarmos a crise, mas também para repensarmos a economia pós-pandemia. Os momentos que moldam o nosso destino não acabam. Tampouco acaba a criatividade humana para lidar com eles. Juntos, nós temos em nossas mãos a possibilidade de moldar agora um futuro melhor. Agradeço muito a atenção das senhoras e senhores e desejo a todos um feliz dia da unidade alemã. Prezados convidados, senhoras e senhores, bem-vindos ao concerto de Beethoven da Orquestra Sinfônica de Porto Alegre em comemoração ao Dia da Unidade Alemã. Antes da apresentação, permita-me dizer algumas breves palavras. Estou muito feliz em poder me apresentar a vocês hoje no Dia da Unidade Alemã, como o novo cônsul-geral da Alemanha no Rio Grande do Sul e em Santa Catarina. Meu nome é Milan Schmandel e desde 1992 já tive diversas funções no Serviço Diplomático Alemão em postos em Berlim, Bagdá, Praga, Bonn, Ouagadougou e Tashkente. Meu último posto foi em Berlim por 4 anos como chefe de departamento no Ministério das Relações Externas. Minhas primeiras impressões do Rio Grande do Sul são muito positivas. Gosto muito de Porto Alegre, da sua gente e sua simpatia. A comida aqui também é excelente. Espero poder visitar também Santa Catarina em breve. Estou assumindo em tempos difíceis de pandemia da Covid-19
o posto di Consul Geral do meu antecessor, Dr. Thomas Schmidt, que, a propósito, me pediu para lhes transmitir os seus cumprimentos. Seu novo cargo é como Consul Geral da Alemanha em São Paulo. Eu gostaria de enfatizar que, mesmo em tempos de pandemia, mantivemos nossas atividades e continuamos cumprindo nossas funções para auxiliá-los no que for possível. Isso se aplica também para as diversas instituições e parcerias teuto-brasileiras de cooperação cultural, científica e econômica do Rio Grande do Sul e de Santa Catarina. Já me alegro agora em poder encontrá-los pessoalmente, o que espero que seja possível em breve. Nós, alemães, celebramos hoje o 30º aniversário da reunificação e vemos com grande gratidão e humildade o que foi alcançado, ainda mais porque naquela época não apenas a Alemanha, mas também a Europa superou sua separação, a queda do Muro de Berlim, conseguida por meio de protestos pacíficos das pessoas na antiga República Democrática da Alemanha, bem como em muitos outros países do então Bloco do Leste. Também é símbolo da subsequente queda de toda a cortina de ferro que separava a Europa naquele tempo. Hoje, a grande maioria dos então opostos Estados da União Europeia se uniu e está trabalhando com êxito e cada vez mais próximos. O olhar sobre o momento difícil antes da queda do Muro de Berlim deixa claro para nós o valor do que já foi conquistado. O hino europeu Ode à Alegria, do famoso compositor alemão e europeu Ludwig van Beethoven, nascido há 250 anos em Bonn, mostra como a União Europeia é unida hoje em dia. Ele representa a unidade da Europa na diversidade e os valores comuns de liberdade, paz e solidariedade. Vocês acabaram de ouvi-lo entre os hinos do Brasil e da Alemanha. Agradeço a atenção de todos e desejo que apreciem agora o concerto da Orquestra Sinfônica de Porto Alegre em homenagem a Ludwig van Beethoven no Dia da Unidade Alemã. Thank you.
Thank you.
Chegamos ao fim de mais um OASPA Live. Queremos agradecer aqui a parceria com o Consulado Geral da Alemanha neste dia onde comemoramos o Dia da Unidade Alemã. E que também aproveitamos para comemorar o aniversário dos 250 anos de nascimento do Beethoven. Eu queria aqui agradecer os nossos patrocinadores, Alibem, Banrisul, e Fraport Brasil. Agradecer aos nossos apoiadores, Sulgás e Sheraton Porto Alegre Hotel. Agradecer aos músicos pelo belo concerto realizado aqui hoje, a toda a equipe de produção, a Atmosfera Produções, que é quem leva com toda essa qualidade, imagem e som para a casa de vocês. E agradecer a vocês, nosso público, que é a razão de estarmos sempre aqui neste palco. Estamos com saudades de vocês, temos certeza que em breve teremos vocês conosco aqui, novamente na nossa Casa da OASPA. Até o próximo OASPA Live, tenham todos um ótimo final de semana. Muito obrigado.